um vídeo pra vocês, galera. E no vídeo de hoje, rapaziada, ó, tô aqui com o meu celular novo. Olha que top, galera. Eu não mostrei o vídeo pra vocês, então tá aí, ó. Olha aí, que massa. Bom, galera, no vídeo de hoje, minha rapaziada, vai ser mais... Vou ter que falar de baixinho. Vai ser mais um vídeo de trollagem, galera. Pois é, rapaziada, mais um vídeo de trollagem. Dessa vez que eu vou trollar, ou é minha mãe ou minha avó. Tipo assim, ó, eu vou esperar alguém entrar no banheiro, né? Aí quando alguém... Eu vou pegar a chave do banheiro, vou esperar alguém entrar no banheiro e vou trancar. Entendeu? Aí vai ficar lá 24 horas trancado. Aí você me pergunta, ah, mas nunca, mas o que você tem aqui? Porque você não tem mais o que fazer, né? Não, porque hoje é domingo, né? Então ela não vai fazer nada. E hoje a gente tá na casa da minha bisavó aqui, a minha bisavó, né? Que é no centro, ok? Então, assim, a gente não tem uma igreja aqui perto, só lá em casa mesmo. Então a gente não vai pra igreja hoje, então a gente só vai embora amanhã. Então, 24 horas preso dentro do banheiro. Então bora lá, galera. Então, cara, deixa só, se inscreve no meu canal. É isso, minha rapaziada. Se tá certo, eu vou ficar lá esperando alguém entrar no banheiro. Vou pegar a chave e vou trancar a pessoa lá dentro. Aqui é o banheiro, ó. A chave. Difícil, né? E quando alguém for, ó, vou baixar. É só trancar, isso aí, galera. Mas o vídeo tá mais, então deixa o like que vai ser meio difícil, hein? Vamos lá, vou esperar. Vou ficar sentado aqui, ó. No quarto. Deitado aqui na rede. E quando alguém for lá pro banheiro, né? Porque a rede fica em direção ao banheiro, ó. Vocês podem ver. Aí eu saio correndo e tranco. Tranco alguém lá dentro. Vamos só esperar, hein, galera. Eu acho que isso aqui vai dar. Eu acho que isso aqui vai dar muito certo, galera. Então, cara, deixa o like, deixa o like. E finalmente eu tô com a câmera boa de celular, né? Porque esse celular aqui tem duas câmeras. Eu não sei pra qual é que tá gravando. Não sei se é pra essa aqui, ó. Ou pra essa aqui. Eu não sei, então. Bora ver. O que é que dá? Se vai dar bom ou se vai dar ruim. Como é que pausa? Mano, essa vai ficar presa aí, ó. Ah, tá fechado aqui. A senhora vai ficar presa aí por 24 horas. Quer que eu ligue a luz? O que é que a senhora tem a falar sobre isso? Vai ficar aí 24 horas. Galera, deu certo. Aí você me pergunta, mas o que você tem aqui vai fazer a comida? Bom, vocês me ligam e passaram a minha avó, então minha avó faz a comida. Porque minha avó é minha cobaia. Então, mas você vai ficar aí preso aí. E até amanhã. Quer dizer, até mais tarde que eu boto comida pra senhora. Fica preso aí, tchau. Bom, galera, deu muito certo. Minha mãe tá lá dentro do banheiro, né? E aí, vamos. Ela vai ficar até amanhã, cara. Como é que ela vai dormir? Eita, minha, como é que ela vai dormir? Não sei, eu arranjo um jeito aqui de ajudar aqui a minha avó pra dar alguma coisa pra ela ali dormir, né? Algum cobertor, sei lá, será que você também, né?
tapete, travesseiro ali. Pra ela dormir. Cara, eu sou um gênio, cara. Vou dar a sala dela mais tarde também. A sala dela tá aí. E é isso, galera. Eu volto com vocês mais tarde. Acho que agora é só que ela. Ela vai sair. Pronto, ela vai sair amanhã. 12h43. Então amanhã, 12 horas, pelo menos. Ela pode sair dentro do banheiro, eu vou libertar ela. E ela vai ficar muito brava comigo, cara. Mas tudo por vocês. Então deixa o like, se inscreve no canal. E eu volto com vocês mais tarde. Porque agora eu vou almoçar. E tentar dar um almoço ali pra ela. Bom, galera, eu tô de volta aqui. Acabei de tirar o cheiro. Já almocei. Em 2 minutos ela tava no banheiro. O cara faz a hora que ela tava meditando. Ela no começo ela ficou gritando muito. Pra tirar ela de lá, né? Mas agora ela tá querendo estar gritando muito não. E eu esqueci até onde eu deixei a chave. Ah, tá ali. Em cima do cozinho. Então, galera, vamos lá ver como é que ela tá. Vamos lá no banheiro perguntar como é que ela tá. Ver se ela tá bem, né? E bom, até que não foi tão difícil deixar o prato lá não. Eu só botei o prato assim, ó. A encarbeirada da porta assim, abriu um pouquinho. Ela já puxando assim a porta assim, abri assim. Fechei. Eu que não deu pra gravar, né? Porque só tem eu e minha avó aqui, minha avó me ajudou, então. Mas, galera, tá dando certo o lance, acho que agora são aqui, ó. Deixa 3 horas da tarde ainda, galera. Então, falta muita caminhada pela frente. Galera, eu tô de volta aqui com vocês, galera. Infelizmente, eu tive que libertar minha mãe, né? Da prisão, do banheiro. Por quê? Vou explicar aqui pra vocês. Eu pensei que minha tem nada pra fazer de tarde, né? Por isso que eu prendi ela lá no banheiro. Mas infelizmente, a gente vai ter que sair hoje aqui pra fazer umas compras. E aí eu tive que libertar ela do banheiro. Ela me deu uma surra. Eu fiquei até sem camisa aqui. Mas aí já vou ter que me ajeitar pra eles ter que ir bem ali, galera. A gente vai ter que sair, eu não vou dizer aonde é, mas a gente vai ter que sair pra fazer umas compras aí. Olha de caminho que tem no supermercado, né? E bom, galera, infelizmente o vídeo vai ter que acabar aqui. Não deu muito certo essa trollagem, mas talvez com um primo meu, um prima minha, dê certo, né? Que a gente não tem nada pra fazer, né? Mas tem o que fazer, então. Infelizmente, essa trollagem de hoje não deu certo, galera. Mas, cara, deixa muito like, se inscreva no canal, rapaziada. Porque pelo menos ela ficou presa lá umas 4 horas. Que agora são as 4 horas da tarde. É, 4 horas. E é isso, galera. Muito obrigado por você ficou até aqui. Deixa seu like, se inscreva no canal. Tamo junto, Lucas007. Quem manda no comando. Tamo junto, é nóis, valeu e fui. Fique com Deus, tchau.